Kits e Loukits da minha vida, bem-vindos a mais um vídeo de a primeira vez com este produtinho de sobrancelhas da Revolution. É o Brow Pomade da Revolution. Eu adoro a Revolution. A Revolution tem produtos incríveis. Eu adoro produtos de sobrancelhas. Portanto, vamos ver, vamos observar se este produtinho é ótimo ou não. Eu comprei este produtinho, penso que não foi numa loja, foi numa loja física, mas foi na Alemanha, não foi em Portugal. Eu não sei se em Portugal já, eu sei que algumas wells do país já têm Revolution à venda e sei também, obviamente, que a minha amada Maki Beauty tem Revolution. E sei também que a minha Notino amada também tem Revolution, portanto, depende muito de onde vocês queiram comprar, mas tanto numa quanto noutra eu recomendo muito e recomendo muito os produtinhos da Revolution. Eu nunca experimentei, esta é uma primeira vez com este produtinho, mas eu espero que ele seja maravilhoso. Eu não sei se comprei a cor certa, eu também não testei, mas aquilo que eu vou fazer convosco é testar, é abrir, é ver, é tudo. Se vocês querem saber o que é que eu acho sobre este produtinho, qual a minha primeira impressão, como é que ele vai aplicar, qual é a cor, a textura, essas coisinhas todas, vão continuar a assistir. Mas antes disso, vocês vão subscrever o canal, sim senhora, exatamente, vão deixar um gosto neste vídeo, exatamente, e vão já seguir nas redes sociais para saberem mais coisas e mais novidades que vêm por aí, tanto no Facebook quanto no Instagram, Sara Ferreira Makeup, vão seguir já. E agora vamos aproximar sim e vamos ver o que é que eu acho deste bem. Muito bem, começo o vídeo por explicar que as minhas sobrancelhas já perderam quase tudo de microblading porque eu tenho que fazer manutenção e como eu não fiz manutenção no timing correto, porque eu sou péssima, mas eu vou fazer, eu prometo que vou fazer e vão ficar muito mais bonitas, mas mesmo assim elas precisam ainda de correção de sobrancelhas, enquanto eu não faço o retoque. Portanto, vamos abrir este produtinho, acho que ele está aberto aqui por baixo, estão a ver? Brow Pomade, este é no Medium Brown e nós vamos abrir, ok? Tem assim um produtinho e tem um pincelinho, mas este pincelinho não é nada mau, gente, estão a ver? Assim, de um lado é tipo super preciso, do outro lado um bocadinho mais gordinho, não sei se vocês conseguem ver a dimensão dele, mas um bocadinho gordito, este aqui super preciso, like it. Eu adoro produtos de sobrancelhas, eu adoro sobrancelhas, eu sou louca por sobrancelhas, este tom parece-me bastante bem, vamos a ver, acho que vou começar por este, porque não vou começar com definição, estão a ver, é creamy, me like it, e vamos então dar aqui uns toquezinhos a ver. Sim. Este pincel não é o mais lindo do mundo, não é? Mas está a resultar. Eu devia ter vergonha de estar neste YouTube com estas sobrancelhas neste estado. Mas, gente, eu não tenho tido tempo para respirar. Vocês sabem disso ultimamente. É que estamos no verão. Estamos a trabalhar como loucas. Mas o que é que a Sara faz? A Sara! Fazer vídeos todos os dias. Ela tem um problema. Ela tem um problema definitivamente. E o que é que eu lhe posso fazer? A rapariga mete-se nessas coisas e depois quer levar as coisas até ao fim e pronto. E vai ela com aquela vida toda dela. Vou agora pegar na parte mais fininha para fazer aqui o biquinho da sobrancelha. Sim, gente, o produto parece-me bastante bem. E ele faz aquilo que eu gosto que os produtos em cera de sobrancelhas façam, que é ajudar a agarrar os pelinhos também. Acho que vocês conseguem ver a diferença de uma sobrancelha para outra. Ao vivo não se vê a diferença de cor que vocês veem em câmera. Eu vejo que há um castanho e que depois existe ali a minha cor natural. Mas ao vivo ele não está assim. Me like it. Se calhar para vocês está um bocadinho escuro, mas isto é o que eu faço normalmente à minha sobrancelha e ela fica... Eu vou acabar a minha maquilhagem, vou fazer deste lado também a sobrancelha. Vou acabar a minha maquilhagem e depois vocês já não conseguem ver que isto está horrendo. Me like it! Eu vou fazer então o resto da minha maquilhagem e depois vou-me pentear um bocadinho. Vou fazer o resto da minha maquilhagem e daqui a algum tempo já volto e já vos digo o que é que eu achei. Muito bem, gente, já terminei a minha maquilhagem e eu acho que o produto... É assim, as minhas sobrancelhas não estão perfeitas, porque elas precisam ser realizadas, não é verdade? Mas em termos do produto, eu acho que ele foi muito, muito...
fluido, aplicou muito bem, é pigmentado. Por exemplo, quando vocês têm alguma falha efetiva na vossa sobrancelha em que não tem mesmo pelo, com um lápis de sobrancelhas é difícil de às vezes preencher. Então, este produtinho, I like it. Eu não sei dizer o valor dele ao certo, mas eu definitivamente, se encontrar, eu vou deixar na caixa de descrição o link para vocês. Eu acho que é um produto de sobrancelhas, assim, de potinho, deve ser dos mais baratos que eu tenho e é igualmente bom a todos os outros que eu já testei. Portanto, gostei, valeu a pena. A cor depois também depende muito, obviamente, da vossa sobrancelha, mas esta é uma cor quase universal, um bocadinho mais escura, obviamente, mas porque tem bastante cinzento, então não fica muito quente nem muito fria, fica ali on point. Se vocês gostaram e se vocês já conhecem o produto, digam-me aqui em baixo nos comentários, deixem o vosso gosto, subscrevam o canal, ativem as notificações para receber a notificação, vocês já sabem. Sigam-me nas redes sociais, tanto no Facebook quanto no Instagram, Sara Ferreira Makeup. Eu estou sempre a fazer a mesma coisa, mas vocês já deviam saber. Espero muito que vocês tenham gostado deste vídeo. Se vocês gostaram, deixem definitivamente o vosso gosto. Um beijinho muito grande e nós vemos-nos no próximo vídeo, que é tipo amanhã. Tchau!